A igreja que frequento prega muito sobre dízimo, oferta e prosperidade. É certo pregar isso? Depende. Algumas igrejas dão muita ênfase ao dinheiro, enquanto que a Bíblia considera sim que o dinheiro faz parte da prosperidade, mas a prosperidade na Bíblia é algo muito mais holístico, diríamos assim. Vou ler para você o que está em 3 João, versículo 2. Vou ler aqui na King James atualizada. Amado, oro na expectativa de que tenhas boa saúde e que sejas bem-sucedido em tudo o que empreenderes, assim como é próspera a tua alma. Então veja, a prosperidade na Bíblia envolve sim o desenvolvimento do físico, do mental e do espiritual. Agora, se há uma ênfase apenas no material, não é a prosperidade conforme ensinada na Bíblia. Então tem que ser próspero em tudo, porque todos os aspectos do ser devem ser preparados para a volta de Cristo.